pessoal, tudo bem com vocês? Aqui é o Gui, fazendo mais um vídeo no canal. E pessoal, hoje eu tô com a minha irmã Sofia. Olá! E pessoal, hoje eu vou ensinar como fazer slime. Esse aqui, gente, que eu fiz lá na escola. Esse aqui foi o que eu mais amei, que ficou muito legal. O que eu fiz lá na escola ficou duro. Então hoje a gente vai ensinar a fazer essa brincadeira divertida. E esse brinquedo que também pode ser. E espero que vocês gostem na sua casa. Então vamos lá começar. Pessoal, quem inventou foi ela. Então ela que sabe fazer as coisas. Vocês vão precisar De um recipiente. Um corante. De um recipiente. Glitter. Cola, só pode ser cola branca. Se for cola transparente, Um pote. não vai dar certo. Uma colher. E o sabão da IP. Esse aqui tem que ser azul. Se não for azul, Primeiro não passo. vai prestar. Pegar aqui, tirar. Primeiro pegar. Essa cola aqui branca não pode ser transparente, viu? Vou botar aqui, ó. Bota tudo, né, Guilherme? Vou botar tudo. O tanto que vocês quiserem, pode botar. Eu vou botar o tanto que eu quiser. Pronto, já botei minha cola. Eu acho que tem mais aqui. Não, tem não. Então agora a gente vai botar o corante. Eu vou botar os dois. Eu vou botar esse roxo batata. Aqui que minha mãe comprou pra mim. Eu vou usar também o pinto. Também botei muito pingo. Gente, acho que eu botei muito. Agora eu vou mexer aqui pra ver se como vai virar. E já eu ensino vocês qual é que vai ser o ativador. Olha aqui, gente, que bonito. Olha aqui, gente, como tá chique. Não tá tão bonito assim. Ó, vou mostrar vocês de perto pra ver como tá bonito. Olha, mostra aqui, galera. Acho que não tá tão bonito assim. O dela tá bonito. O da Sofia tá bonito. Olha que o meu. Agora, pessoal, a gente vai ter que botar Tá no fogo. Pera, eu vou botar um pouquinho de aqui. Ai, a cara tá. Ai, gente, minha leite toda. Também. Mas não muito. Leite de novo. Pessoal, pode ser qualquer cor que vocês quiserem. Eu escolhi esse rosa aqui bem bonito. Como esse que tá aqui, ó. Pessoal, não tem azul. Olha que pessoa, aquela piscina caiu em cima. Agora vocês vão pegar Agora o eu vou glitter. ensinar como fazer o ativador. É assim. Não, fazer não, já é feito. Ó, você vai precisar desse azulzinho aqui. É líquido, não pode ser em pó. Se em pó vai estragar. Aí tem que ser IP, viu? Vou botar aqui pra vocês. Botem o tanto pequenininho que vocês acharem. Cuidado, Sofia. Tem que ser pequeno. Se for grande, vai acabar com o seu slime. Aqui eu botei este tanto. Eu vou misturar. Já tá dando slime. Você tem que ser pequeno. Ai, meu Deus. Vai. Senão vai estragar. Ei, tem que ser bem pouquinho mesmo, porque senão vai estragar. E a nossa é pouca cola. Mas eu vou botar mais um pouquinho. Pra ficar o slime grande. Eu vou usar essa cola aqui branca, né? O pessoal tem que misturar muito bem. Até ela ficar. Misturadinho. Até ficar um slime bem bonito, bem bom. E A eu minha vou já tá botar boa. o glitter por último, que o glitter é o que eu mais amo. Gente, a minha já tá ficando boa. Já eu vou pegar pela mão. Também. Eu vou botar só um pouco. Ficou pregada na minha bicha. Ó, pessoal, vou botar só mais um pingo. Ah, eu acho que eu botei demais. Essa cola é meio fedida. E, pessoal, você tem que pedir pra sua mãe ou pro seu pai Usa o responsável. pra Fazer esse usar slime. esse
Desinfetante. E tem que fechar, senão, né, vai subir, vai gastar todinho. Também pode derramar. Peraí. Gustavo, diz ela, por favor. Agora eu já vou pegar pela mão. Olha aqui como tá o meu, galera. Não tá ruim. Acho que não tá Não muito gosto, bom. não. Gente, não ficou igual, tá feio, tá? Tá muito horrível. Como este O aqui. meu já tá ficando um pouco... Tá muito pegando. Não, é sério, estraguei. Ó, gente. Ó, meu Deus, Sofia, o que foi que tu fez? Ó, gente, por quando você vai misturando, já vai faz uma consistência muito boa. Ai, o que foi que eu fiz? Olha aqui, gente. Ai, E vai pegar água. gente, peraí. Gente, Gente, olha eu vou mostrar o da Sofia. que gororoba, gente. Tá parecendo a é minha sério. primeira. A minha primeira ficou uma gororoba muito feia. Olha isso, galera. Olha isso. Ai, meu Deus do céu. Eu acho que foi porque tu botou demais. Não tá fazendo clique, tá? Mas é pouco. Ó, gente. Tá meio louco Olha esse aqui o dela. slime. Olha aqui, gente. Que coisa mais horrível. A minha tá ficando um pouquinho boa. Eu não tô gostando Eu ainda. acho que é porque eu não botei muita cola. Aí eu botei muita coisa. Eu só vou misturar um pouquinho aqui na mão. Pera aí, gente. Vai lá, Sofia, a mamãe tá te chamando. Gente, a Sofia vai dar uma saída. Vai lá, Sofia. Sofia, vai lá. Vou botar aqui o... Pessoal, a Sofia vai ter que sair. Gente, eu só vou ali e volto já, já. Pera aí. A pessoa tá muito boa. O problema é porque tá muito ruim. Gente, já voltei. Foi muito rápido. Olha aí. Foi o Guilherme. Tá ali. Ó, pessoal, ó. O que é, Gabriel? Ela tá muito boa. Olha só. Olha só. Gente, eu vou botar corante roxo, batata, que tá muito feio. Agora, pessoal, a gente vai ter que botar o glitch. O glitch é muito bom. Gente, o glitter... Aí eu vou botar o glitter mesmo, pra ficar um pouquinho duro, que tá A minha uma já tá boa. geleca. Olha isso. Guilherme, vai lá, vai lá. Pera aí. Gente, olha que cebola. Peraí, gente, já volto. Só tem que ir ali buscar um negócio. Olha aqui. Ó, gente, como tá horrível. É Sai. bonito. Gente, o meu irmão aqui tá fazendo palhaçada. Também? Tá fazendo. Bora, sai. Pronto, gente, voltei. Aqui, ó. Agora tá na hora de misturar. Tá fazendo também. Cola! Guilherme, Pessoal. bota aqui o glitter azul pra mim. Tá Olha muito aqui, bom. gente, minha mão. Gente, é sério. Volta na minha mão. Olha aqui. Mostra aí, Guilherme, na tua. A minha tá saindo um pouco. A minha tá saindo um pouco. Não tá tão suja assim. Tá suja de negócio. Bota, Guilherme, um pouquinho de glitter azul, um pouquinho. Já botei. Ah, na minha? Na sua não. Peraí, gente. Então, eu tô perguntando a minha. Azul mesmo? Aham. Ai, meu Deus do céu! Gente, meu irmão botou muito. Demais. Guilherme. Escorregou na minha mão. Ô, Guilherme, tu gasta muito. Agora você vai ter que pegar na mão. Pegou na mão, pegou na mão. Ai, que ceboseira, Guilherme. Ai, gente, coisa ruim. Olha aqui, gente. Que feio. Gente, agora a dela vai ficar muito feia mesmo. A minha já tá. Eu vou ter que jogar no mato. Olha aqui. Ai, meu Deus do céu. É quebrando. Prega na E roupa. pessoal, isso... Gente, eu pensava que não é prega. Ah, Guilherme, Não é prega.